One shot, now the future is yours. Go! Yeah, I was building on the lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the plot and the scheme. The true stock trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one. One shot for the kill. The breeze come freeze up. Straight dropping the chills. I'm talking take, yeah. It's one all, one shot. Now the future is yours. Go! Viu só? Independência, inteligência e investimento. É isso aí. Este é o InDesign Ipiranga, pré-lançamento com condições exclusivas para você no coração do bairro. Olha só, você é pertinho do Museu de Ipiranga, Nazaré, Dom Pedro e também está perto aqui da Ricardo Jafé e vizinho a Chácara Clabin. Não perca tempo, venha conhecer esse projeto que é muito bom para morar, melhor ainda como investimento. Sem dúvida, além da ótima localização, lazer também completo com itens que contemplam toda a família. Piscina adulto de 20 metros, co-work, com living, fitness equipado, brinquedoteca. E olha só, estúdios de 30 metros quadrados, apartamentos de 46 metros quadrados com uma suíte lavabo e apartamentos de 60 metros quadrados com dois dormitórios. E olha só, tem tecnologia no projeto com fechaduras biométricas. Venha conhecer o decorado, nós estamos na rua Oliveira Álvares, 764. Tem condições exclusivas de pré-lançamento para vocês por tempo limitado. E receba o seu brinde exclusivo. Telefone 5568317 ou pode entrar no site. Zetec.com.br. E aponte seu celular para o QR Code. Agora.